Vem mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ah, aqui ele alinhou, cara. Vou só jogar ela pra trás. Blindado ainda. Então ele daqui ele dá comando pro motorista. Ele consegue até falar no rádio, né? Então ele consegue se comunicar com outras viaturas também, né? Ele aperta que o botão e ele fala no rádio, né? Então é completo, como se fosse um rádio, o que que for.